Sanha. Vai ficar bonzinho. Deixa eu ouvir seu coração. Quieta. Quieta, Diego. Quieta, bichinho. Aqui tem curso para animal agora. Vem cá, chega. Se eu ouvir seu coração direitinho. Quieta, Diego. Tá vendo aí? O cabra. Cuida, cuida, cuida. Esses animais de hoje em dia. Essa pomada talvez sirva pra esse danado. Já tá coçando a orelha. Botei a pomada agora, rapaz. Mas um danado mesmo esse gato. Não tá tirando a pomada todinha que eu botei. E lambendo, olha. A próxima vez eu sei o que eu faço com ele. Vou amarrar todinho, passar uma fita durex nele e botar a pomada nessa cabeça pra ver se passa essa bicheira. Não deu nem pra mim ver os batimentos do cardíaco desse bexiguento. Tem que botar o ternômetro aí no rabo dele. Vai dar um trabalho pra pegar esse gato. Ela ficou espantada com essa pomada, pronto. Olha, mas cada empeleta que eu arrumo, já aquele bobanca do calango inventa cada merda pra pessoa. Pensa que a pessoa não tem o que fazer, tá olhando essa praga dessa vaca dele. E sabe de uma? Eu vou pra casa de Azarene, que a mulher do posto disse que ele pegou os medicamentos tudinho e tá aplicando aqui no povo. E quando eu chegar ali, eu vou só olhar ela mesmo. Se ele quiser, ele vem tomar de conta dessa peste, dessa vaca dele. Meu Deus do céu, não tem jeito não, né? Acho que eu apliquei essa injeção nessa vaca errada. E depois que eu apliquei, a bichinha não conseguiu mais se levantar. Ah, meu Jesus do céu. Se calango ver a vaca dele nessa situação, pronto. Aí vai doidar de vez. Vamos ver se eu consigo arrumar um veterinário mais experiente ali para ver se consegue levantar essa vaca, senão eu vou perder lá. Poxa! A vaca do calango tá meio ruim, viu? A bichinha, pia, não tá conseguindo nem se levantar direito. Isso bem não mandou o veterinário vir, olha essa coitada. Aí quando morrer, fica aí chorando. Olha. Pimenta no rabo dos outros é refresco, viu? Não é nele, por isso que ele faz isso. Gato não tem coração, hein? Vamos ver se é aqui no rabo. Poxa, parece que eu tô com um peido. Eita, vai ter o cara fazer essas correrias de pé, o cabo só foi. Trabalhar para governo é bom, mas tem que ter ao menos um carrinho pro cabo rodar. Tô quase morto aqui. Graças a Deus, o que tinha de bicho, já vacinei tudo. Só fiquei preocupado agora com aquela vaca de calango que parece que não aguentou as ML não, porque a bicha riou e não se levantou as mais. Aí daqui pra finalizar o dia, eu vou dar uma reparada pra ela. Oxi, falar em bicho, lá vem bebeu aqui, ó. Ainda bem tem bicho pra vacinar lá. Se tiver, eu não vou não, porque o sítio da bicha é longe. Por estar indo de pé, só se ela me der o mesmo dinheiro da gasolina. Eita, minha legadinha de compra, e pra onde, hein, já? Quer dizer, vem de onde, já? Eu vim do posto, né, dessa caminhada todinha por causa de tu, miserável. Poxa, por causa de eu mesmo não, que eu não mandei ninguém andar até aqui. Oxe, e a mulher do posto disse que tu tava com medicamento tudo aqui na tua casa, distribuindo aí pros outros. Não. Eu só peguei o suficiente de vacinar os bichos por aqui. Os bichos que apareceram, o pessoal tomou as providências, eu já deixei tudo certinho. E foi. Após eu vim pegar a minha dose também, de vacina. E tu? E a mulher do posto que passou pra tu tomar também, foi? Faz tempo essa virose aí que tá dando no povo. Ixi, eu pensei que era só pra bicho. Mas tudo bem, ela passou. Tá achando que o cara de bicho é? Olha, agora ela a tua sorte que sobrou um ainda. Olha. Foi pronto, essa é a minha mesmo. Tu vai querer tomar aqui mesmo ou vai querer entrar lá pra aqui dentro? Aqui mesmo que eu tô com pressa e vai ser na minha bunda aqui. Desse lado de cá, desse. Tu quer, vai querer essa injeção mesmo na bunda ou tu vai querer... Ué, deixa de conversar a merda e aplica logo isso, vai. Tá bom, tem paciência. Rapaz. Nossa senhora. Já vi que tu tá com... disposição da moléstia, viu? Eita peste.
Quase que botava a perder o xerém. Tu vai ver, visto que eu tenho a mão bem suave, tu não vai nem sentir. Bota pra cá logo essa bunda. Tem ajeito ligeiro, rapaz. Tá com medo? Oxente, pra furar os outros é a foitinha, né? E tu não quer ser furada logo pra sair dessa... Olha, vai logo. Deixa aí tu... Poxa, pra que essa gritalhada toda, rapaz? Nem sair sangue saiu. Tu não tá vendo que eu tenho a mãozinha maneira? Oxe, besteira da moléstia dos cachorros. Pronto, vai aí. Nem doeu. Ai, feliz. Oxe, nem doeu, rapaz. Deixa a tua besteira. Ui, mãozinha maneira. Tu tá parecendo um boi com essa mão pesada tua. Olha aqui, olha como foi que ficou. Olha, olha. Tá vendo? Já ficou até roxo, miserável. Tu tem a sorte que ficou só roxo. E a vaca de calango que eu apliquei a injeção nela logo cedo e a bichinha ainda nem se levantou. Eu tô ficando preocupado. Olha, agora me diga uma coisa. Tu estudaste pra aplicar em gente ou em animal, hein? Em toda a qualidade de vaca. Inclusive, né, Lore?